Olá, estamos com você mais um momento. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus. E hoje nós temos um tema muito especial para as mulheres. Queremos hoje parabenizar todas pelo Dia Internacional da Mulher. Nós, mulheres, merecemos este momento. Na realidade, todos os dias, não é? Pode ser o nosso dia, considerado o nosso dia. Mas hoje é um dia que está no calendário oficial, é o dia onde celebramos a mulher. Eu quero parabenizar todas as mulheres que estão comigo aqui no Ministério Abrindo a Bíblia. E hoje nós vamos falar sobre mulheres que nos inspiram. Mulheres que nos querem, que nos fazem querer ser melhor. Porque é assim que uma mulher inspira uma outra pessoa. É quando a gente aprende com ela, com a lição de vida dela, com atitudes, com coisas que ela faz, com a maneira dela ser, nós nos inspiramos para sermos pessoas ou mulheres melhor. E hoje nós vamos, baseados na Bíblia, na Palavra de Deus, vamos ver duas mulheres. Na realidade, podemos falar sobre muitas outras, porque tem muitas mulheres na Bíblia que estão ali, cujas vidas são inspiradoras e são mulheres a serem exemplos para nós. Mas hoje, Deus colocou no meu coração essas duas mulheres, uma no Antigo Testamento e a outra no Novo Testamento. Eu gostaria hoje de parabenizar você e dizer que Deus é fiel. E hoje Ele tem nos dado este momento para nós estarmos aqui celebrando este dia e também tendo um tema voltado a você, querida mulher. Louvo a Deus por você e nós vamos estar falando sobre este tema. A primeira mulher nós vamos falar está em Mateus capítulo 15 e depois vamos para 1 Samuel capítulo 25. Eu louvo a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, uma igreja atuante, missionária, visionária. E aí na tua tela você vai ver todo o contato da IADAM, como que você pode entrar, conhecer, saber um pouco mais sobre esta igreja atuante e muitíssimo abençoada e abençoadora. Louvamos a Deus também pelo braço direito, o braço assim, digamos, um dos braços, né? Da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, que é a Faculdade Boas Novas, uma faculdade de excelência aqui na cidade de Manaus. E você poderá conhecer um pouco mais através do site que está aí na tua tela sobre a FBN e também conhecer um pouco mais sobre o Instituto de Educação Boas Novas, que é a IEBN. E nós louvamos a Deus também todos os semeadores, você que está aí semeando neste solo fértil, Deus lhe abençoe e recompense pela tua ajuda, colaboração, mas acima de tudo, pela tua visão de reino, pelo teu amor às coisas de Deus. E nós louvamos a Deus por você. Aí nós queremos também dizer muito obrigado àqueles que colaboram aqui especificamente nesse ministério, no Ministério da Palavra, que é o Abrindo a Bíblia. Louvamos a Deus pela tua vida e queremos lhe agradecer e dizer que a tua recompensa, ela é grande. Ela vem de Deus. Amém? Nós vamos orar com você no final deste programa. Então você já pode agora ligar para o número que está na tua tela e nós vamos... Você vai poder falar com os atendentes e eles vão pegar o teu pedido e vão passar para nós. E aqui juntos nós vamos levantar um clamor pela tua vida, pela tua existência e pela tua causa. Porque você está hoje orando e você está junto conosco. Nós estamos juntos nessa oração. Então nós vamos levar um pouco o fardo um do outro e vamos clamar, orar a Jesus pela tua causa. Amém? E nós vamos fazer isso depois, no último bloco. Então você já pode agora ligar. Não tenha medo, as pessoas que vão lhe atender são pessoas amáveis, pessoas que amam Deus e amam você. Vão lhe atender bem, vão pegar o teu nome e junto aqui nós vamos levantar este clamor
a Deus. Amém? Estamos aqui hoje no Abrindo a Bíblia, celebrando o Dia da Mulher. Eu quero hoje que você venha comigo, vamos entrar nas Escrituras e falar sobre algumas mulheres que são exemplos a serem seguidos, tá bom? E também são mulheres que nos inspiram a sermos melhores mulheres, mulheres mais, mulheres de excelência, pelo exemplo dessas mulheres, tá bom? Eu vou agora para um breve intervalo, eu vou rapidamente, estou aqui com a minha Bíblia, mas eu aguardo você, daqui a pouco mais, nós voltamos. Bem, estamos de volta com você nesse momento. Eu quero parabenizar todas as mulheres. Mulheres que estão nesse momento aqui no Ministério Abrindo a Bíblia. Mulheres que amam a Deus, mulheres que trabalham, mulheres que são mães, esposas, filhas, avós. Todas nós que estamos aqui vivas, respirando, somos mulheres guerreiras. Eu quero parabenizar você, querida, por esse dia que nós temos aqui como Dia Internacional da Mulher. E dizer que o Senhor é bom. E Ele tem coisas boas para você. Porque o nosso Deus é um Deus de graça, de amor e de misericórdia. Essa graça, esse amor e esta misericórdia, ela é evidenciada na palavra dele. E ela é evidenciada também na vida de muitas mulheres que nos inspiram. A Bíblia, ela está cheia de exemplos de muitas mulheres. De Gênesis a Apocalipse, de todos os livros aqui na Bíblia, muitas mulheres fazem parte. Muitas delas têm uma história que nos inspiram, que nos fazem querer ser pessoas melhores. Nós vamos hoje, então, olhar um pouco aqui, ver um pouco o exemplo, não é? Claro que tem também exemplos negativos de mães, de mulheres, que não são uma inspiração, que têm atitudes atitudes egoístas, atitudes de maldades, atitudes de orgulho, atitudes que não ajudam, mas que ferem também. A gente não vai falar muito dessas mulheres, mas vamos procurar falar sobre aquelas que nos fazem querer ser melhores. Amém? E nós vamos hoje, então, falar sobre duas mulheres. Eu escolhi aqui uma que eu gosto muito, porque ela, interessante que ela não é uma juíza, porque a Bíblia tem juízas, a Bíblia tem rainhas, não é? Rainha Esther, juíza Débora, mulheres de Deus. Mas esta mulher era uma mulher como você e eu, uma dona de casa, uma mulher que trabalhava, quem sabe, uma mulher que se ocupava em cuidar da sua família, e eu creio que a gente pode se identificar com esta mulher. Ela é a mulher Sirofenícia. Interessante que o registro dessa história está em Mateus capítulo 15, mas também nós podemos encontrar essa história em Marcos capítulo 7, mas eu vou ficar com a versão que está aqui em Mateus capítulo 15. Que fala sobre uma mulher que era, vamos dizer, uma mãe intercessora, que veio para Jesus a favor da sua filha. Ela não veio para sanar a sua dor, ou a sua preocupação, ou o seu problema. Ela veio em prol da sua querida filhinha, que a Bíblia diz estar horrivelmente endemoniada, possessa,
cheia de demônios. E esta mãe venceu muitas barreiras para poder chegar até a solução, chegar até Jesus. E ela então é uma mulher que nos inspira a sermos como ela foi. Eu vou aqui abrir minha Bíblia em Mateus 15 e eu quero começar a falar sobre essa mulher que não mediu esforços para trazer libertação e cura para a vida da sua filha. A Bíblia não diz o nome desta mulher. Ela diz somente a sua nacionalidade. Ela era uma mulher sirofenícia. A Bíblia fala que ela era cananeia. E uma coisa nós sabemos sobre esta mulher. Eu vou dizer para você que talvez não sabe essa história. Esta mulher chegou a Jesus de uma maneira muito humilde, com muita humildade no seu coração, rogando que ele libertasse a filha dela, que estava horrivelmente endemoninhada. E aí tem algumas barreiras. Jesus fez o milagre, Jesus libertou a filha dela, mas no processo não foi algo muito fácil, porque ela ouviu algumas palavras que foram um pouco duras. E ela persistiu. Mesmo ouvindo Jesus dizer o que ele disse, ela não desanimou, ela não abriu mão de lutar pelo milagre da sua filha. Então nós podemos entender que esta mulher, uma coisa nós sabemos, além dela ser mãe, dela ser esta mulher que a Bíblia fala cananeia, ela tinha discernimento, ela tinha coragem, ela tinha persistência, ela tinha também iniciativa e muita humildade. Essa mulher era uma mulher de outra religião, de um outro país, mas ela discerniu que Jesus era o Salvador e o Libertador. Ela pôde discernir que ele era especial, que ele tinha a cura, que ele tinha poder, que ela tanto precisava para que a sua filha fosse liberta. Então hoje nós vamos aprender com esta mulher que nos inspira, com o seu discernimento, com a sua, vamos dizer, coragem, a sua iniciativa, com a sua persistência. Ah, interessante que ela era de uma outra cultura, ela era sirofenícia, ela não era judia, e ela era de uma outra religião também. Então esta mulher cruzou, ela atravessou fronteiras, duas fronteiras, a fronteira cultural e a fronteira religiosa. Ela atravessou a cultural porque ela não estava na sua cultura, ela não era judia, ela era uma mulher de uma outra nacionalidade. E Jesus havia falado, eu vim para a casa de Israel, para os meus. Então, ela era classificada pelas pessoas ali, especialmente por aqueles que seguiam Jesus, que eram os religiosos, como alguém fora do arraial, como alguém que não era, sabe, aquela pessoa de dentro ali, que Jesus não veio para ela. Então, ela atravessou uma barreira, ela cruzou, atravessou essa barreira cultural e atravessou também essa barreira religiosa. Porque ela não era uma seguidora de Cristo, mas ela viu em Jesus, porque ela foi uma mulher de discernimento. Ela discerniu, ela viu algo especial. Ele tem a solução que a minha filha precisa. E então ela se aproximou de Jesus, não para pedir algo para ela mesma. E é isso que é lindo sobre essa mulher, sabe? Mulheres que nos inspiram, elas abençoam. E essa mulher estava ali não para ser abençoada pessoalmente, algo dela, mas algo para sua filha. Ela era uma intercessora. Apesar que ela não estava orando, ela estava vendo Jesus de perto. Mas hoje nós não podemos ter acesso a Jesus aqui agora, porque ele já passou nesta terra, já morreu, já ressuscitou. E ele não está aqui de corpo como naquele dia ele estava.
Mas hoje nós podemos também interceder e falar com Jesus e buscar Jesus por causas muito específicas. E aqui a causa específica desta mulher era sua filha, que estava horrivelmente endemoninhada. Ela veio interceder e haviam três barreiras que poderiam desencorajar ela. Já falei que uma, ela era gentia, ela era de uma outra nacionalidade. Segundo, ela era cananeia. Terceiro, ela era mulher. As mulheres não eram vistas como hoje, no sentido assim, de terem essa liberdade, não é? De expressão, de falar, igualdade no voto, né? Hoje temos mulher presidente, mulher governadora, mulher líder, mulher juíza. Mas naquela época, as coisas eram um pouquinho mais complicadas em questão da liberdade e dos direitos da mulher. Então ela venceu essa barreira, porque ela chegou a Jesus pedindo um milagre. E ela atravessou, porque ela foi uma mulher corajosa, uma mulher persistente, uma mulher que tinha iniciativa. E se você olhar essa história, uma mulher de grande humildade, porque ela se humilhou. Ela conhecia que Jesus, não é? Ela conhecia os direitos de Jesus, porque ela chamou ele os direitos de rei que ele tinha. Ele era rei, mas poucos viam ele como rei. Mas ela discerniu quando ela chama ele filho de Davi. Nessa expressão, ela pôde dizer, quando ela falou filho de Davi, ela estava ali demonstrando saber que ele era rei. Então ela discerniu. Uma outra coisa, ela reconheceu como rei e mestre, pois chamou ele de Senhor. Deu a ele o título de mestre, de rei, Senhor. E ela fez uma oração simples. Ela não chegou lá enrolando, não. Ela falou uma palavra que tocou o coração de Deus, tocou o coração de Jesus. Ela falou, tem misericórdia de mim. Em outras palavras, ela falou, socorre-me, socorro. Eu preciso da tua ajuda. Que lindo. É isso que Jesus quer. Essas são as mulheres que inspiram a nós. São mulheres que tocam o coração de Deus. Não porque tem posição, não porque tem muita cultura, muitos diplomas, muitos, sabe, ocupações e títulos e posição. Não. A mulher que inspira outras mulheres é aquela que toca o coração de Deus. E ela tocou o coração de Jesus quando ela venceu aquela barreira, tanto geograficamente falando, da cultura, e venceu a barreira da sua religião. Ela venceu pessoas que estavam em volta de Jesus, talvez julgando ela, porque com certeza aquela criança que estava do lado dela estava ali manifestando aquele demônio. Porque quando o demônio chega perto de Jesus, aquele que estava dentro dessa criança, com certeza ele estava ali sabendo que seriam os momentos finais da vida dele dentro daquela criança. Imagina como aquele demônio estava se portando. Estava ali se manifestando, aquela criança estava sendo talvez segurada, aquela mãe estava lá desesperada. Mas ela falou algo que tocou o coração de Jesus. Essa foi a oração, as palavras que fizeram Jesus agir. Socorro, Jesus. Tem misericórdia de mim. E Jesus vem para ela, mas ele testa essa mulher. Ele fala para ela, olha, eu não vim, está aqui na Bíblia. Eu não vim, sabe? Eu não fui enviado senão para as ovelhas, para o pessoal de Israel, para o meu povo. Você não é gentia, você não é judia, você é sirofenícia, uma mulher cananeia. Então Jesus já disse para ela que ele viria para aqueles que eram da casa de Israel. E depois, interessante que ela era tão determinada
que ela não falou assim: tá bom, Senhor, então sendo assim, eu vou embora. Muito obrigada. Ela não fez isso. Ela insistiu. Isso é uma característica das mulheres que nos inspiram. São mulheres que não desistem, não entregam os pontos, não desistem de orar pelos seus filhos, não desistem da sua família, não desistem do seu casamento, não desistem do seu esposo, não desistem de vidas. Ela poderia ter falado: ah, é? É assim? Então eu vou embora. Mas ela persistiu. Ela não desistiu com a primeira resposta negativa, porque a resposta de Jesus não foi positiva. Olha, eu não vim para você. Resposta dura. Mas isso não fez com que essa mulher parasse. Muitas de nós, vou disparar, abrir um parêntese aqui, para dizer que muitas vezes quando nós oramos, e quando nós choramos, e quando nós clamamos e jejuamos, e a resposta de Deus ainda não é evidente, a gente não ainda viu Deus agir, quantas vezes a gente fala: sabe de uma coisa, vou parar, porque não estou recebendo resposta, porque Deus não está respondendo, porque Deus não está me ouvindo, a gente quer parar, né? Mas nós vamos hoje mudar a nossa atitude. Se você está querendo desistir, não desista. Continue, vá em frente, persista. Na persistência você terá a tua vitória. E esta mulher persistiu, sabe por quê? Quando Jesus falou imediatamente, isso aqui é a próxima sentença, eu vou ler aqui no versículo 24: eu não fui enviado senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Resposta de Jesus: e a mulher, porém, veio e o adorou, dizendo: Senhor, socorre-me. Que coisa linda. Sinceramente, essa mulher é uma inspiradora. Ela falou: Senhor, socorro, socorre-me. A minha causa, ela é difícil demais, complicada demais. Só tu podes me socorrer. Aí, você pensa: agora Jesus vai socorrer esta mulher. Mas aí, veja o versículo 26. Ele respondeu e disse: não é bom tomar o pão dos meus filhos, dos filhos, e lançá-lo para os cachorrinhos. Em outras palavras, ele está dizendo: olha, você não é da casa de Israel. E em outras palavras, está dizendo: você é de fora, como se fosse um cachorrinho. Eu vou dar o pão que é especial para os meus filhos e lançar para os cachorrinhos? Ao que a mulher lhe respondeu. Isso é persistência, isso é coragem, isto é iniciativa, isso é humildade, porque a resposta dela foi essa. Ela, contudo, replicou, porque ela respondeu: sim, Senhor, porém, esses cachorrinhos também comem das migalhas que caem da mesa dos seus donos. Essa resposta é muito forte, ela é muito tremenda. Eu não sei se eu vou ser sincera, é uma coisa assim que leva muita humildade. Nós temos que realmente entender que essa mulher nos inspira na sua fé e na sua humildade. Mas Jesus elogiou esta mulher. Poucas são as pessoas que Jesus na Bíblia elogia. Mas aqui Jesus fala, elogiando ela, e ele diz: mulher, ó mulher, grande é a tua fé. Faça com você como você quiser. E naquele momento, a filha desta mulher foi completamente curada e liberta. Interessante que essa mulher exerceu algo chamado humildade. Ela se humilhou, dizendo: olha, eu sou um cachorrinho mesmo, mas o cachorrinho também come das migalhinhas que caem da mesa. Então Jesus estava falando: grande é a sua, ele poderia ter falado: grande é a tua humildade, mulher. Mas ele falou fé. Porque quanto mais humildade temos, maior será a nossa fé.
Porque quanto mais humilde nós somos, menos nós dependemos de nós. A humildade não é uma coisa de aparência, uma coisa de cabelo, de roupa, não é. A humildade é, a essência interior. E essa mulher tinha uma essência de que ela dependia de Jesus. De que ela via que ela era fraca, não tinha nada, mas ele tinha tudo. Ela era pequena. E quanto menor a gente é, maior Deus pode ser. E quanto menor nós formos, menos confiança teremos em nós e mais naquele que é maior. Então aqui, a sua humildade, ela estava junto, né? Eu acho que fé e humildade são coisas que não se separam. Em proporção que eu tenho de humildade, terei de fé. Proporção que eu tenho de fé, terei de humildade também. E aqui, esta mulher nos inspira, porque ela estava se humilhando, ela estava fazendo tudo, não por si mesmo, mas para a libertação e salvação da sua filha. No próximo bloco, eu vou voltar falando sobre ela, e vou falar sobre uma outra mulher também, porque nós estamos aqui já no momento de irmos para o nosso intervalo. Mas eu quero puxar agora para os dias de hoje, porque hoje muitas mulheres precisam chegar a Jesus. Nem sempre por causa delas, da sua dor, mas por dor de um filho, de um casamento, de um marido, de uma situação que precisa de cura e de libertação. E hoje nós vamos aprender com esta mulher que nós podemos chegar a Jesus. E as palavras que ele quer, não é aquela palavra toda florida, não. Socorre-me, Jesus. Me ajuda, Senhor. Porque quando a gente faz isso, a gente se humilha, nós temos fé. Jesus, ele vem, e ele vem mesmo. É muito tremenda essa palavra. Nós estamos hoje falando sobre mulheres que nos inspiram, mulheres corajosas, mulheres que não levam não, mulheres que persistem, mesmo quando tem um não. Elas continuam perseverantes. Nós vamos agora para um breve intervalo, mas nós vamos voltar com essa passagem de Mateus capítulo 15. Depois vamos para 1 Samuel capítulo 25. Eu vou rapidinho e daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento. Nós estamos falando sobre duas mulheres, poderíamos falar sobre muitas, não é? Eva e também Sara, Rebeca, poderíamos falar sobre Ana, Miriam, sobre Esther, sobre Débora e assim por diante, né? Sobre outras mulheres no Novo Testamento, Lídia e outras mulheres também, Lloyd, Eunice, mas eu hoje... Achamos duas mulheres, e essa mulher do Novo Testamento, que a Bíblia nem diz o nome dela, só a nacionalidade, que ela era a mulher cananeia. Ela tocou Jesus, porque ela chegou a ele com humildade, ela chegou falando, Jesus, socorro, me ajuda. E hoje algo, eu vou colocar aqui para nós, essa atitude dela, como algo que nós hoje também fazemos. Muitas mães hoje, com quem Deus está falando agora através dessa palavra, são mulheres intercessoras que oram pelos seus filhos. Você sabe que essa criança, essa jovenzinha, ela não tinha condições nem de falar o nome de Jesus. Ela não poderia ela mesma chegar e falar, Jesus, eu estou terrivelmente endemoniada, me ajuda. Ela não tinha condições. Ela nem sabia que ela estava, acho que ela nem percebia, acho que ela, claro, percebia que tinha algo mal, mas ela não tinha... assim, condições de chegar, acho que nem de falar o nome Jesus. Ela não tinha, por si mesma, condições de chegar à solução. Mas a sua mãe chegou à solução por ela. E hoje, mães, nós estamos chegando a Jesus em busca da solução pelos nossos. Tem filhos que estão aí tão profundamente atolados nas drogas, que eles não conseguem nem orar. Nem falar, nem pedir a ajuda de Deus. Ou seja,
num vício da bebida ou em outro tipo de vida desregrada, em algum outro tipo de pecado, atitude que afasta essa criança, esse filho de Deus. E esse filho não pode chegar para Deus, mas uma mãe pode. A boca desse filho pode estar fechada, o coração duro, mas o teu não está, mãe. A tua boca não está fechada. E você pode então interceder pela vida desse filho. Essa mãe foi. Teve persistência, teve muita barreira, teve muita dificuldade, mas ela não desistiu. Então é uma inspiração para nós hoje, como mães, para nós continuarmos a interceder e falar: Senhor, socorre o meu filho, Senhor, liberta ele. Mãe, continue orando pelo teu filho. Não desista do teu filho. Essa mãe não desistiu, mesmo aquela criança cuspindo e fazendo coisas terríveis, se manifestando, se contorcendo, se jogando no chão, falando palavras horríveis, obscenas, porque o demônio, quando ele manifesta na vida de uma pessoa, é feio. E essa criança teve uma mãe que não desistiu dela. Isso é muito lindo. Me faz lembrar de uma pessoa que eu conheço muito bem, chamada minha mãe, que não desistiu da minha vida nem dos meus irmãos e orou por nós. E hoje nós estamos aqui servindo a Jesus. Amém? Uma outra mulher que nos inspira é Abigail. Abigail, a história dela está registrada em 1 Samuel capítulo 25. E Abigail era uma mulher muito linda. Ela aqui, eu vou falar um pouco sobre esta mulher. Ela era, a Bíblia fala dela como uma mulher bela e inteligente. A bela e inteligente esposa de Nabal, que era um homem tolo, grosso, difícil, complicado, arrogante, dominador. E naquela época você podia pensar, mas por que ela casou com uma pessoa dessas? Talvez hoje a gente colhe os erros de um mau casamento porque a gente teve uma escolha. Mas naquela época as mulheres não tinham muita escolha. Os pais é que escolhiam os casamentos para os filhos. Então, quem sabe, os pais dela escolheram Nabal para ser o esposo de Abigail. E Nabal, ele foi confrontado quando Davi pede para ele: olha, me ajuda, meus homens estão com fome, estamos aqui guerreando, eu preciso de alimento. Mas Nabal desconsiderou, tratou mal o futuro rei, cuja vida já tinha aquela unção, né? Que era Davi. E mandou Davi embora, com fome, sabe? Foi grosso. E aquilo incitou um ódio, uma raiva tão grande em Davi, que ele falou assim: tá bom. Ele foi de volta e voltou e falou: nós vamos agora matar Nabal. Vamos voltar lá para acabar com ele, a casa dele, o servo dele, a esposa dele, os filhos, com todo mundo. Quando Abigail, que é a esposa prudente, sábia, sabe, de Nabal, descobriu que isso estava acontecendo, ela não esperou Davi chegar lá com raiva para fazer, né, aquilo que ele tinha planejado. Ela já providenciou alimento, comida, bebida, com muita fartura, pegou ali com seus servos, colocou num jumento e já foi a caminho de Davi. Já foi ao encontro dele. Não esperou ele chegar. Ela já foi falando, foi indo, e quando ela vê ele, ela se prostra diante dele, né? E ela vai ali e ela se humilha e ela diz o seguinte: ela dá a entender que aquilo que aconteceu foi por falta de um descuido dela, de não ter prestado atenção, que ela precisava juntar um alimento e fazer alguma provisão para Davi e os seus homens. Em outras palavras, ela estava ali, sabe, deferindo, guardando a honra do seu marido, que era um homem mau. E nesta hora que ela poderia, né, ter falado ali, ela poderia, em vez de ser uma esposa amável, educada, uma mulher que fosse ali realmente, não é, fazer o que ela fez, ela poderia ter sido ressentida.
e falado: é mesmo, esse marido é grosso, esse marido é mau, esse marido merece isso. Ela não falou assim. Ela agiu de uma maneira prudente, a Bíblia fala, prudência. Porque o próprio Davi a elogia. E ele fala no versículo 33. Então Davi, ele fala aqui no versículo 33. Bendita seja a tua prudência. E bendita sejas tu mesma, que hoje me tolheste de derramar sangue. E de por minha própria mão que eu me vingasse. Porque ele também ia fazer uma coisa errada. Isso ficar no histórico da vida dele. Ele ia ter que voltar e pedir perdão a Deus, ele seria algo que teria mais sangue na mão de Davi. E ela fez com que isso não se tornasse realidade. Ela não somente salvou o seu marido, mas toda a sua família. Ela se humilhou em prol da sua parentela, da sua casa. E aí ela é elogiada, ela é, sabe, exaltada pelo próprio Davi que fala. Eu estava esses dias vendo uma mensagem muito tremenda sobre o rei Davi, né? Que ele ainda não era rei, eu creio que ainda não era aqui, mas aqui, interessante que quando essa atitude de Abigail, essa atitude dela de se humilhar, de, sabe, não colocar mais lenha no fogo, porque ela poderia ter falado: você sabe uma coisa, aquele meu marido meu é insuportável. Ele é um homem grosso, ele merece. Não. Ela não fez isso. Ela foi prudente. Eu estava ouvindo uma mensagem e essa pessoa estava citando um homem de Deus que fala o seguinte, que ela trouxe à tona o rei que estava dentro desse homem. Porque ele agiu como um rei. Ele não derramou sangue. Ele fez algo que foi consequência às atitudes de Abigail. Se ela não fosse ao encontro dele, apaziguasse, se humilhasse, falasse, uma tragédia teria acontecido naquela família. Então é muito interessante o papel dessa mulher que nos inspira a sermos mulheres prudentes. Eu estava vendo aqui o significado, né? O que significa ser prudente? É ser cautelosa, ter cautela, precaução. Ser prudente é ser comedida, moderada, previdente, segura. Mas eu achei interessante a palavra cautela. Ela foi cautelosa, precaução. Ela não foi ali, não, ele vai ouvir agora. Não, ela foi precavida, ela foi muito cautelosa em como ela iria contornar essa situação que suscitou a ira de um homem que estava cheio de soldados à sua volta que iriam acabar. Não sei, 400, 600 homens, tinham muitos homens ali. Mas ela foi cautelosa, prudente, sábia. Essa é a mulher que nós precisamos entender, aprender e nos inspirar. Que eu venha a entender que eu, Raquel, estou falando de mim, através desse exemplo, de não colocar mais lenha na fogueira, de não entornar o caldo, chutar o pau da barraca e fazer a situação piorar. Que muitas vezes, quando a situação chega nas nossas mãos, nós fazemos piorar uma situação. E essa situação chegou nas mãos dela. Ela estava no controle. Mas ela soube gerenciar, apaziguar. Ela soube, sabe, resolver esse problema com prudência e com sabedoria. Essa é uma mulher que hoje nos inspira. E nós vamos hoje louvar a Deus por essas histórias dessas mulheres verdadeiras, mulheres que existiram, histórias reais, não é? Que nos ajudam a entender, sabe, de sermos essa mulher. Eu quero terminar aqui essa ministração com um exemplo real da minha vida. A mulher que mais me inspirou na minha vida foi a minha mãe. Me inspirou a conhecer Jesus, me inspirou a amar Jesus, me inspirou a orar a Jesus, a ler a palavra de Jesus, me inspirou
Hoje eu tenho esse ministério da palavra, eu diria, é Deus, claro, que me deu, mas a minha mãe foi uma grande inspiradora na minha vida. Uma mulher de oração. Eu lembro quando a gente era criança, a gente caía, se sangrava, se machucava, uma coisa acontecia, e minha mãe, antes de qualquer coisa, de ir para a farmácia, buscar médico e tal, ela falava, vamos orar, vamos pedir para Jesus estancar esse sangue, Jesus curar você, te ajudar. E depois ela procurava a ajuda. Minha mãe é uma mulher de oração. Qualquer coisa que eu ligava para ela, mãe, eu estou com um problema, vamos orar, vamos falar com Deus. Deus era acessível, Deus era uma mulher, minha mãe era uma mulher de fé. E essa fé não fingida que estava na minha mãe, eu creio que Deus tem colocado no meu coração também. Porque ela me inspirou a ser uma mulher de fé. E hoje eu quero também elogiar e quero fazer deferência a duas mulheres jovens que estão na minha vida. Que ultimamente elas têm me encantado. Eu amo a minha filha, sempre amei, sempre a admirei. E a minha outra filha, Nora. A Alessandra é minha filha, a minha Nora é Raquel. Ambas agora, recentemente, se tornaram mães. E que mães maravilhosas elas são. Inspiradoras. Eu vejo o cuidado, o carinho que elas têm com os meus netos. Eu quero hoje parabenizá-las e dizer que a vida delas, a atitude delas me inspiram a ser uma pessoa melhor. E claro, a minha mãe não está aqui hoje comigo, ela está com Jesus, mas ela foi minha maior inspiradora. Quero também parabenizar a minha pastora, a pastora Ana Lúcia, uma mulher que me inspira a conhecer Jesus mais, a orar mais, a buscar mais, porque ela busca. A pastora Rebeca, minha outra pastora Rebeca, minha querida irmã também, uma mulher que me inspira. Todas as mulheres, especialmente as mulheres com que eu trabalho aqui na Boas Novas. A Valda, uma mulher de Deus. A todas as mulheres que estão aqui, a pastora Daniele. A Carla, que não está mais aqui conosco, a Lia, a Bete. Todas as mulheres, eu talvez não vou mencionar todas aqui, mas todas sabem que são muito especiais, mulheres que amam a Deus, mulheres que inspiram. Que o Senhor venha lhe abençoar hoje, que você possa ver na Bíblia essas mulheres e falar, Senhor, eu quero ser assim. Você pode, porque você tem o mesmo Deus, o Deus que nos inspira, o Deus que nos dá fé, o Deus que nos ajuda a sermos esta mulher. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo e vamos voltar orando com você, mulher, querida e amada. Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento, nós vamos orar, orar pela Rita Rodrigues, que pede oração por todas as mulheres, agradece a Deus, né, pela pastora Raquel, ela pede oração pelo grupo Casa de Davi, ela também pede pelo grupo Arte de Fé, Arte e Fé, Clube das Mães, Casa de Davi, Amigos da Fé, Deus te abençoe, Rita, parabéns pelo teu dia. Elton pede também oração pela sua filha, ela teve uma cirurgia nos seus olhos. Eles moram em Campo Grande, Rio de Janeiro. Samuel, de Imperatriz, Maranhão, também pede oração pela restauração familiar. Está separado e está com muita dor no seu coração, sofrendo. Nós vamos orar por você, Samuel, para Jesus restaurar a tua família e o teu lar. Rosângela também pede oração pelo seu lar, pelo seu casamento, porque o seu esposo também, ele saiu de casa. Nós vamos orar com você, querida, orar pela Doris Maria, também pela sua família, restauração, salvação. Áurea, Doris, ela é de Palmas, Tocantins, e a Áurea era de Paraty, Rio de Janeiro. Pede pela filha Alice, que o Senhor venha abrir caminhos para ela e na área, né, do estudo, de uma faculdade. Vamos orar por você. Pela Conceição aqui de Manaus, com a cirurgia que ela fez ontem, está se recuperando. Vamos orar também pela Nilza, ela é de Campo Grande, Rio de Janeiro, sua mãe Maria Vilela tem muitos problemas de saúde.
e agora ela está com problema de demência. Nós vamos orar por você. Ela disse que ela é fã aqui do programa. Deus te abençoe. Ela disse que é fã número um. Deus te abençoe nisso. Você ama a palavra, isso é muito bom, né? Fã da palavra de Deus. Deus vai orar com você. E também pela Gracilene, pela libertação do Denilson. Gracilene é de Belém do Pará. Vamos orar pela Jucirene, seu irmão Jonas, que está preso. E também por uma causa que ela tem no INSS. Nós vamos orar neste momento e parabenizar todas essas mulheres aqui. A Gracilene, a Doris, a Nilza, a Rosângela, a Rita, não é? A Áurea, a Conceição e todas as mulheres que neste momento estão orando comigo. Feliz Dia da Mulher para você. Nós vamos agora levantar um clamor a Jesus que nos ama e que ouve a nossa oração. Pai, em nome de Jesus, nós oramos agora pelas causas que estão aqui representadas. Nós oramos, Senhor, pela Rita Rodrigues, por tudo que ela coloca diante de Ti, Senhor. Nós oramos pelo Elton, Pai, pela sua filha Daniele. Senhor, toca nos olhos desta filha, Pai, com cura, Senhor Jesus. Vai até ela ali em Campo Grande, no Rio de Janeiro, Senhor, e toca com restauração e cura, Senhor. Nós oramos, Senhor, pela restauração da família do Samuel. Dá a ele graça, persistência. Dá a ele, Senhor, fé. Ajuda ele, Senhor, a ser sábio, a orar, a não desistir do seu lar. Senhor, nós oramos também de igual modo pela Rosângela. Esteja com ela, Senhor, nesta luta, Pai. E que ela possa ter a vitória que ela clama a Ti, Senhor. Nós oramos pela Doris, pela restauração também do seu lar. Pela Áurea, Pai, pela vida da Alice, Senhor. Por esta causa que ela te apresenta. Senhor, esteja com a Alice, Pai. Esteja nesta hora com a Conceição, que se recupera desta cirurgia. Nós oramos pela Nilza, Senhor, pela sua mãe. Foca nesta mãe, ajuda a Nilza a ter graça, paciência, amor. Nós oramos pela Gracilene, Senhor. Venha libertar, Senhor, o Denilson. Nós não sabemos o que está amarrando este homem, mas Tu sabes, Senhor. Nós colocamos ele nas Tuas mãos. De igual modo, Senhor, o Jonas também está preso, Pai. O irmão da Jucirene, venha agir a favor dele, Pai. Venha libertá-lo. Venha ajudar, Senhor, cada um que está aqui. Venha, Senhor, lutar e dar vitória em cada causa. Em nome de Jesus, nós lhe suplicamos, Pai. Em nome de Jesus, nós lhe pedimos, Pai. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, por todas as mulheres que Tu tens nos colocado aqui como amigas, como companheiras de ministério, que estão todos os dias. Obrigado, Senhor, por cada mulher hoje que está ouvindo esta palavra e que ela possa entender que Tu és um Deus fiel e que todas as coisas, Senhor, que Tu fazes contribuem para o bem. Mesmo um momento de dor, um momento de escassez, um momento de dificuldade, Tu estás revertendo tudo isso, esse sofrimento, essa afronta, essa maldade, esse mal, tudo contribui para um bem maior. É a Tua palavra, Senhor. Receba essa palavra de Deus hoje, está em Romanos 8, 28. E esteja hoje na graça de Deus, celebre este dia. Você foi feito à imagem e semelhança de Deus. Ele te ama. Ele tem coisas boas para lhe entregar. Amém? Persista. Seja com a mulher de Mateus 15, né? Persistente. E como a mulher de Abigail, de 1 Samuel, capítulo 25. Sábia e prudente. Que o Senhor venha te abençoar. Feliz Dia Internacional da Mulher. Fique na paz e até nosso próximo programa.